E aí, pessoal, hoje eu vou falar aqui com vocês desse filme que eu gostei, que é O Estranho Mas Verdade, lá de 2019, na Amazon Prime. Eu achei assim que de primeiro, assim, eu achei o elenco bom, achei bem interessante, porque a gente tem o Nicky Robinson, que fez aí uns filmes adolescentes, a Margaret Qualley, a Emmy Ryan, o Greg Kinnear, o Brian Cox e a Blythe Danner. Todos assim nomes conhecidos pela maioria, pelo menos. E a gente tem uma loucura nesse filme, mas eu gostei dessa loucura. Tem um plot twist bem esquisito que não tem muito como prever uma coisa assim. Mas uma mulher alega estar grávida do seu namorado, só que ele já faleceu há 5 anos. E ela vai lá e fala para a família dele, óbvio que ninguém acredita, né? Todo mundo fica super cético com aquela notícia. E a família se vê tentando provar, assim, que como assim, sabe? Será que isso é certo? Será que não? Porque todo mundo quer acreditar, né, que realmente a pessoa vai ter deixado ali um filho e coisa e tal, né? Mas a verdade é ainda mais louca do que as pessoas esperam.